Bem, bom dia, tarde, noite, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou eu, Kai. E de hoje é um FD, fico sem debate. Eu tô zoado, espero não tossir muito durante esse vídeo. Espero também não fazer um vídeo longo. Vou tentar ser mais conciso o máximo que der, porque eu tô arrebentado. Aí você me pergunta, por que você deixa de fazer vídeo, já que você tá arrebentado? Sou idiota, meio perfeccionista, eu gosto de fazer as coisas de acordo com... Eu criei regras, né? Regras de postagem de vídeo. Eu tenho toque. Aí, tem que postar vídeo. Porcaria. Pretendo fazer. Mas eu tô com os vídeos no pescoço, porque eu não tive tempo. Saí fora também por um tempo da cidade. E eu fiquei doente agora, né? E aí eu tô com os vídeos bem no limitinho, assim. Eu tô fazendo vídeo já jogando pro YouTube. Não tem mais. Teve um tempo que eu tinha uma. Ah, nome? Reserva. Não tem mais reserva de vídeo, felizmente. Mas o tema da vez desse FV, Filosofia Viva, Filosofia Marginal, é um tema desdobramento de um AF, sem querer também, porque eu debati isso num AF de Star Wars, se não me engano. E é uma coisa extremamente importante, central, e serve muito assim pra gente pensar o mundo, pensar a si mesmo, pensar a realidade, entre outras coisas. O título não tá no vídeo, né? O título do vídeo é: Para existir uma identidade, é preciso existir duas. Identidade no sentido mais geral possível, tá? O que é uma identidade? Identidade é qualquer objeto que eu pegar aqui e vou mostrar pra vocês. Isso aqui é uma identidade. O que é isso aqui? Você sabe o que é isso aqui? Não dá pra ver, né? Moeda de 5 centavos. Antiga. Nem existe mais essa moeda aqui. Acho que nem tem mais circulação. Aquelas moedas que não são bronzeadas, né? São pratas, por assim dizer. 5 centavos. Identidade. Identidade de numérica, de valor, de propriedades, de características simbólicas. Tem simbologias aqui, como a imagem aqui, a data, o Brasil atrás, o número. Se não tivesse número, você saberia quanto valia a moeda? Se não tivesse Brasil, saberia de qual país seria a moeda? O próprio número, se não fosse número arábico, mas número romano, ou número outro tipo de ideologia numérica, cultural de outra cultura, seria outro tipo de significado? Entre outras coisas. Então, identidade é tudo aquilo que compõe tudo. Tudo tem identidade. Mas para existir uma identidade, como é que você define uma identidade sozinha? E esse é um macete. Pensa na identidade isolada e única. Se você é o observador dessa identidade isolada e única, você é uma identidade? É a mesma coisa que ela? Por ser observador, já não tá partindo do ponto de vista. Não mexe aí, ô Yui. Yui. Fofinha. Gorda pra caramba. Então, pra você, jovem. Pessoa, identidade observadora, está interagindo com o mundo. O mundo é uma coisa outra do que você. Por que é uma coisa outra? Porque ele não é. Ele é possível de descrição. Tudo aquilo que é possível de descrição. Você vai pular aqui, né? Vai pro chão. Tudo aquilo que é possível de descrição é automaticamente diferente daquilo que não é possível de descrição, que não é passível de descrição. Então, você não pode se autodescrever sem contraste. É absurdo eu falar isso, mas tenta descrever a si mesmo sem contraste. Qual a sua altura? Você é mais alto ou mais baixo? O que é altura? Faz sentido se não todo mundo tem a mesma altura? Ou se ninguém tem altura? Não faz sentido. Qual o seu peso? Mais alto ou mais baixo? Faz sentido se ninguém tem peso, se não existe massa, se não existe esse tipo de característica, de significação? Esse tipo de modo de orientação do significado da vida, da existência, da cognição. Uma outra característica, cor de pele. Se não existe uma cor de pele definida em cores, o que são cores? Não existe mais a hierarquia de cores como diferenciações. Pensa assim: não tem mais preto, branco, amarelo, roxo, azul, vermelho, verde. Cores em geral, né? Até aquelas que teoricamente não existem, como rosa, né? Que são cores invisíveis. E é uma alucinação na nossa mente. Se não me engano, vermelho é assim.
Agora os dois gatos na mesa. Não derruba nada. Não derruba nada, tá? É, enfim. Então, para você pensar que você tem uma cor de pele, ou que você tem uma característica, que é a sua característica. A boca. É, gatos. Então, para você pensar que é uma característica possível de identidade e de definição, é contraste. Você precisa de um contraste. O contraste é que existem outras coisas que você não é. Se você é todas elas ao mesmo tempo, e não tem outro contraste, como é que você garante que você tem de fato uma identidade? Pô. Então, não dá para garantir, né? É uma coisa bem assim, surreal de se pensar. Na linguagem mesmo, na própria cognição, mano, não põe a mão aí. Tá difícil hoje com gato, hein? E fora a minha gripe, os pelos e a rinite e a tosse, Jesus amado. Enfim, para existir uma identidade, não pisa no teclado. É preciso existir duas identidades. Por que duas? Porque não existe uma identidade sem a segunda. E quando existe duas identidades, existe duas identidades. Aí existe uma e a outra. Então, para ter uma identidade, para ter o número um, precisa ter o número dois. Porque não tem o número um, caso não exista o número dois, tira a pata do meu HD. Meu Deus do céu, tá difícil hoje, hein? Tanto que eu tenho duas gatas, porque uma gata sozinha se sente inexistente, fica depressiva, e ela ficou mesmo. Porque eu não tava aqui, né? Eu não era o parceiro dela, não era outra entidade que existia junto a ela, e ela ficava mal. Aí uma é outra. Ela faz companhia. Faz sentido, mas agora dobrou a bagunça, né? Enfim, faz parte. E o imbecil aqui agora só se ferra. Não mexe nas coisas, suas porcaria. Não é pra brincar em cima do HD, velho. Sai fora, não vou ter que tirar você daqui. Beleza. Enfim. Então, quando você pensa, eu existo. Beleza, você existe, mas você existe porque uma coisa que não é você existe. Tipo assim, quem te criou? O rabo passando aqui, ela pulando o microfone. Deus. Deus é você? Sim e não. Ele é a totalidade, mas ao mesmo tempo tem aquele macete básico de que apesar dele ser o todo, e apesar dele ser o todo, ele criou tudo. Então ele é tudo. Ele é o todo e ao mesmo tempo tudo. Então é. Não. É o gato de novo, que é o rabo, não posso. É, ela tá andando pra lá e pra cá aqui. Hoje elas deram pra caixa no saco, hein? Mas enfim, se ele é totalidade, se ele é tudo, se ele é completude, no caso a divindade, não faz sentido você dizer que ele criou alguma coisa, porque ele criou a si mesmo. Então, ele não criou nada. Ele já era. Se ele já era e não criou nada, você não existe. Porque você é Deus, mas você não pode falar isso que é heresia. Então você é um sonho de Deus, é um delírio de Deus. Você está literalmente. A palavra é expandindo, né? Você está distendendo a existência de uma coisa que é una. Você é uma distensão. Você é uma emanação. Você emana-se, mas você não é você. Aí você pensa, ai, não, mas sou eu. Eu tenho que ser eu. Não, você não pode ser você, porque se você acredita em Deus, Deus é a única coisa que existe. Aí você pensa, ai, eu sou o pecador. Não, você não é pecador, porque Deus é a única coisa que existe. Ele não pode criar outra coisa que a não ser ele mesmo. Porque ele é o cara que criou tudo. Então não tem como existir outro, só existe um. E esse um é a própria existência. É dito isso na Bíblia, aliás. Então quando você fala que certo e errado, pecado, melhor ou pior, você está falando redundantemente, porque não faz o mínimo sentido. Porque de acordo com as características que a gente define como características divinas, como a identidade divina, não tem espaço para outra identidade a não ser identidade divina. Porque o mundo é perfeito e o mundo é a própria perfeição divina. E a gente, como propagação e emanação de Deus, não é. E pula aí, oi. Oh, Jesus amado. Bom que ela não tá derrubando nada, está lambendo assim mesmo. Enfim, entenderam a lógica? Ah, você vai, mas tem que falar, não, mas ser heresia falar assim. Não, cara, heresia falar que você é alguma coisa diferente de Deus e entrar em contraste com ele. É claro que você vai ser imperfeito, é claro que você vai ser sempre menor. Contraste é isso, né? Contraste é você ter alguma coisa que te dê identidade e fronteira. Se você não tem alguma coisa que te dê identidade e fronteira, não existe contraste. E esse cara que é o perfeito, dá a imperfeição para você. Então a sua finitude, a sua fraqueza, a sua existência efêmera,
é garantida literalmente pela existência maior do Criador, pela existência infinita do Criador, pela existência perfeita do Criador, nesse âmbito religioso, né? Mas é muito interessante pensar que não existe um modo de ter identidade sem que exista um outro. Quando você tem pai e mãe, já é outro. Quando você... Eu odeio quando ela faz isso. Ela pisou no teclado violentamente. Espero que não tenha dado pau em nenhuma configuração. É, a linha foda, cara. Enfim. Quando você... Vou botar o raciocínio. Quando você tem um pai e uma mãe, quando você tem uma estrutura, ou quando você tem uma coisa chamada... coisa percebida por uma identidade... ou uma fronteira, no caso, que é orgânica. E essa fronteira que necessita de nutrientes e de manutenção da sua própria existência, da sua própria organicidade, da sua própria, digamos... mexida aqui é tudo gato mexendo na mesa, tá? Na sua própria amplitude, por assim dizer. Seu próprio significado, da sua própria propagação, para você assim dizer, você precisa estar interagindo com coisas contrastantes. Coisas que são o quê? Alimento. Coisas que são ambiente, contexto. São meio ambiente, ou que são estruturas diferentes, ou pelo menos com uma sincronia um pouco discreta. Como é que você pensa assim, ó, tudo é átomo, tudo é energia, tudo é isso, tudo é aquilo? Você não pode se resumir a isso, porque se você resume a isso, você tira toda a significação humana das coisas. Aí é a mesma coisa dizer que não existe tempo, não existe espaço, que eu não sou eu, que a minha forma orgânica nada mais é do que fluxo sem nome, sem tempo, sem espaço, sem localização, sem significado, que é o que eu faço, aliás. Mas... Ah, entendi o que ela fez aqui. Ela deu um F... Ela apertou F11? É, F11 resolve. Gata maldita. Eu tava achando estranho que ela tinha feito, ela apertou F12. Enfim. Se eu não tiver essa fronteira, se eu tirar essa fronteira e dar uma episteme filosófica do não pertencimento, uma coisa bem budista, do fluxo eterno, né? Eu vou perder completamente as características de ego. E quando eu perco as características de ego, as características mais, assim, imediatas, por assim dizer, de apego, de sofrimento, apego, de permanência, eu perco a identidade. Se eu perco a identidade, meu filho, o eu e o outro perde a fronteira. Se eu perco a fronteira com o outro, eu perco completamente a especialidade, a motivação e o ego mesmo, no sentido de arrogância, no sentido também de necessidade egóica, necessidade existencial. E quando eu perco o conhecimento, quando eu perco o sentimento, quando eu perco tudo aquilo que me caracteriza como um objeto, uma fronteira orgânica, um id, né? Um ego, como eu tava dizendo, uma identidade, eu perco o lastro de sentido no mundo, né? E aí eu entro em vazio existencial. E vazio existencial tende a levar as pessoas ao caos, depressão, suicídio, entre outras coisas, né? Pessoas são frágeis. Elas são frágeis e elas têm carências existenciais terríveis. Eu sou assim também, não tô dizendo que eu não sou. Eu me coloco dentro do balaio. Balde. Da vasilha, não sei. Enfim, dentro da galera. Eu não tô separado, eu sou igual a vocês. Apesar de eu estar refletindo sobre o assunto e as gatas me deixam meio assim... Elas brincam demais nesse horário, é que elas estão muito ativas. Ah, gripe do inferno. Esse vídeo tá tudo paradoxal com as misturas de realidade externa com a realidade que deveria ser editado, né? Os caras editam vídeo, né? Os caras gostam de fazer, né? Eu não faço. Então, esse aqui é um vídeo real mesmo, onde o contexto interfere no meu pensamento. Normalmente, eu consigo me concentrar muito bem e aí o vídeo fica fluido, né? Mas quando eu tô com um contexto mais caótico, causa interferência na minha percepção corpórea, por assim dizer, nos sentidos. Isso quebra o meu raciocínio. E quando quebra um raciocínio, dá esses lapsos aqui, né? Como esse lapso que acabaria acontecendo. Mas voltando, então. Vou tentar terminar essa bodega logo, que eu tô morrendo aqui. Foda, cara. Enfim, sempre que você tem o outro, então, esse outro, ele garante, através da sua auto-justificativa, da sua autodemência. Autodemência é porque você se força a ser uma identidade. O outro não necessariamente é alguma coisa que te
fala, você é você. Você pode olhar para a pedra e a pedra não fala nada. Mas pela pedra ser pedra, você olha e fala, eu não sou a pedra. Aí não é a pedra falando que você é uma coisa. É você falando para si mesmo que não é aquilo. É a chamada consciência, né? A cognição, por assim dizer. Isso é muito engraçado, porque... Que autoridade, diabos? De onde você tirou? De que buraco você tirou a autoridade para dizer que você é alguma coisa? É, mas eu tô com a pedra aqui, a pedra é diferente, então eu posso falar que eu sou diferente dela. Pode? Aí quando você fala que não existe conhecimento, que todo conhecimento é vão, quando você fala pra um acadêmico maldito que tem ego e tem dinheiro e tem diploma, que é da minha área da filosofia, né? Que o que ele faz é tão equivalente quanto o que uma criança de 2 anos faz, ele fica puto pra caralho com você. Ele olha, caramba, mas eu li Kant, eu li Hegel, eu li Descartes, eu fiz uma tese de iniciação, eu fiz mestrado, eu fiz doutorado, blá blá blá. Eu falo, sua filosofia é equivalente de uma criança de 2 anos. É tudo teatro, caramba! É tudo teatro, você não é melhor, você é um agregado de delírios. Um agregado de cultura, um agregado de força de... Como é que é o negócio de Nietzsche? Vontade de poder. A Nietzsche é assim. Você é um agregado de vontade de poder. Qual é a vontade de poder que você tem? É o seu teatro que você acredita nele. Literalmente acredita nele. Tudo que eu falo nos vídeos não é que eu acredito. Eu tô aqui fazendo uma vivência, né? É uma vivência expressiva os vídeos que eu faço. Mas você acha que eu vou botar a mão no fogo por o que eu falo? Mas... Assim, você pode falar que eu sou um idiota, que eu não sirvo pra nada, que o que eu falo aqui vale menos que uma nota de 0 negativo. R$2 negativo. Nossa, o gato tá foda. R$2 negativo, porque eu não dou a mínima pro valor do que eu falo. Eu falo aqui pra me expressar, porque eu tô pensando sobre a existência. No caso dos FVs mais ainda, né? Ou porque eu tô interagindo com impactos emocionais, afetivos, sobre o contexto de entretenimento chamado anime. Ou outras coisas, talvez séries. Talvez outras coisas. Isso é que é o roteiro da vida, né? O canal é isso, né? Mas tem vídeos aqui sobre vários assuntos, né? Psicologia, principalmente, e filosofia, principalmente, porque é coisas que me interessam, mas... É, e tem fronteiras identitárias. Filosofia é uma coisa, sociologia é outra, psicologia é uma coisa, matemática é outra. Humanos fazendo humanices. Lembra do humano e da pedra, quando ele fala, eu sou? O humano chega e fala, 1 + 1 é matemática... A palavra 1 é a palavra mais, a palavra 1 é português. É, matemática com objeto é geografia, porque eu estou objetificando um ente geográfico. As propriedades desse ente geográfico é física. Se esse ente geográfico tem metabolismo é vida, então é biologia. Se não tem metabolismo, ele é química. Entendeu? Categorias, entendeu? Categorias de conhecimento para você descrever a base do mundo. Aí você pensa, como eu sou um ser pensante, eu sou filósofo. Como eu sou um ser sensitivo, eu tenho psicologia. Como eu sou um ser que constrói as coisas, então tem tempo. Como eu sou um ser que constrói as coisas moldando as coisas, então tem espaço. Você percebe que você vai construindo na relação da consciência, da cognição, o próprio mundo em contrastes de identidade? Onde tudo isso aí é identidade humana? Lembra da metáfora que eu falei que tudo é Deus? Funciona como uma luva quando você fala que tudo que o humano fala é humano. O humano fala o seguinte, ó. Isso aqui é uma vasilha, um vidrinho. Beleza, é um vidrinho. Ponto final. Aí o humano chega e fala, isso aqui é uma tampa. Beleza, é uma tampa. Tampa do quê? Vocês não sabem, eu sei. É, não, vocês não sabem. Essa aqui é outra tampa. Tampa do quê? Vocês não sabem, eu sei, mas vocês não sabem. E as gatas derrubaram o bagulho de sacola no chão. Eu tenho um fardo de sacola, porque eu tenho muito mangá. E quando eu vou fazer mudança, eu empacoto os mangás nas sacolas pra ficar mais fácil de manejar os mangás. Em vez de manejar unidades, eu manejo coletividades, né? Aí eu jogo elas nas sacolas. Aí eu guardo as sacolas pra quando eu fizer a mudança de novo. Nunca sei quando eu vou mudar. Faz mais de 5 anos que eu não mudo, acho. Então, por sorte, faz um tempo que eu não mudei. Mas as gatas derrubaram ela, os fardos de sacola da estante. Eu deixo lá em cima da estante. Explicando porque o delay do tempo, né? Aí falando da tampa, né? Enfim. Percebem que tudo que é criado pelo humano é humano? Português? Vocalidade? Som? Existe som na realidade? Ou o som é a voz entendida na cultura humana como uma emanação de vibração de moléculas
do ar com certa intensidade sonora de amplitudes e tal, né? Que é a variação da voz como um todo. E essa variação descrevendo a sua musicalidade chamado voz, né? Por assim dizer, gera palavras. E palavras são simbolicamente correlacionadas com significados. E eu falei palavra tampa, por exemplo. Tampa é uma palavra com significado. O que é uma tampa? É algo que... Como é que eu defino uma tampa? Boa pergunta. É algo que se coloca acima da superfície aberta de um objeto, uma tampa, fornecendo um isolamento desse objeto com o mundo. Por assim dizer. Tentando definir tampa aqui, né? Tampa de... Aquele negócio ali que eu não vou falar porque eu não quero falar. Então, é isso, tá? Isso é interessantíssimo, mas... Caramba, 20 minutos de vídeo, cacete. Acabando por aqui, então, pra não me estender mais. Toda vez que você existir como identidade, você acabou de ter um outro. E esse outro garante a sua identidade. No sentido de consciência e cognição, principalmente, tá? Então a gente é equivalente a Deus nesse sentido, porque tudo que a gente cria é humano, incluindo o próprio Deus, se você quiser. E Deus criou tudo no universo, assim como o humano criou tudo no universo. Tudo que o humano nomeia passa a existir. Você me fala, mas isso não é tanto ridículo, porque as coisas existem seus humanos, a gente, mesmo quando a gente não estava aqui, existia planeta. Será? Ou era só uma frequência aleatória de energia, não nomeada e não caracterizada, e não referenciada, que não era um planeta ainda. A vida não era vida ainda. O sol não era sol ainda. Era potencialmente tudo o que é a existência, porque a existência é a completude. Então, a potencialidade da existência sem tempo é a sua completude. Então, o Sol é tanto Sol quanto vácuo, quanto energia escura, quanto matéria escura, quanto planeta, quanto ser humano, quanto planta, quanto sei lá o quê. O Sol é tudo, assim como todas as outras coisas também são tudo. E tudo é nada. E nada não tem fronteira. É uma identidade que não tem contraste. E esse é o problema também, porque para você dar o nome de uma coisa ou outra dentro do universo, digamos, segmentado em quebra-cabeças de conceitos, quebra-cabeça de realidades, que são realidades mesmo, criações de realidades, você está torturando, ou talvez efetivando, para não dizer a palavra torturando, a criatividade da própria existência. E a existência adora ser torturada, ou, no caso, investigada, né? Torturada é péssimo. A natureza, a existência adora isso. Ela adora essa pluralidade, ela adora essa criatividade. Ela se manifesta assim. E ela é isso. E a fronteira de um para outro, e eu vou acabar aqui antes de enrolar mais, é sempre a existência da totalidade. A totalidade segmentada em duas partes, mesmo elas sendo iguais, e semelhantes, e equivalentes. E você não é identidade, você é. É a completude. E você diz que é identidade porque você força a outra parte igual a você, equivalente a você, a ser outra, sendo que ela não é outra. E a outra não necessariamente força você a ser outro, porque ela não tem essa necessidade necessariamente. Às vezes ela força. A tendência dos seres orgânicos é forçar a barra. Seres orgânicos eu falei em geral, não só os humanos. Seres orgânicos, bactérias, vírus, coisas que têm metabolismo. A água também pode ser entendido como organicidade porque ela tem um ciclo, né? Apesar de ser um ciclo DNA, ela não tem um código genético. Ela tem um ciclo, carbono tem um ciclo, entre outras coisas tem um ciclo. Teoricamente tem um ciclo porque a gente diz que tem um ciclo, né? Mas é isso, tá? Vou ficar aqui no meio do raciocínio mesmo, tá? Mouse aí, eu tô saco cheio, já falei demais. Desculpa aí por toda a bagunça do vídeo, por argumentos entrecortados e falta de coesão. E eu tô meio zoado, não tô querendo... Eu não tô legal pra pensar hoje. Mas espero ter sido útil se alguém ouvir isso, tá? Pra pensar sobre o assunto abstratamente, ou vai lá e bate continência pra alguém que é melhor que você, porque existe hierarquia na sociedade, olha que delícia. Saber ler é melhor do que não saber, ir pra faculdade é melhor, tem melhores filósofos que outros filósofos que não são bons, umas coisas que eu olho assim e falo, vai se fuder. Como se isso tivesse, enfim. Também não dá pra você esvaziar tudo também, que as pessoas ficam putas com você e não querem falar mais com você. Então, fica na tua, finge o teatro ali, interpreta esse papel, faz a sua. Já tá arranhando alguma coisa.
faz seu delírio ali de existência, se vira e morre, e é isso que a gente faz. Eu também tô na mesma, tá? Eu sou da mesma. Tô no mesmo barco que vocês, não tô em outro barco, não, tá? Então, grato aí pela presença, e agora sim, falou. Maus aí por enrolar um pouco mais. Até mais aí, até mais.